todos pessoal, daqui quem fala é o... Caralho. Daqui quem fala é o Dark e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui para jogar Apartment 666. É o apartamento do diabo, o apartamento do demónio, do espiritismo, tudo. E eu vou passar por ele hoje. Este é o menu bastante futurista, bastante high quality, yeah. Vamos lá jogar, vamos começar. Oh, new game. Ai, já está a ficar escuro. Behind it is where the truth. Tá, um homem falou... Open the door. Behind it's where... Caralho, ele não deixou... Ué! Meu Deus! Olha só esta resolução. Afinal, é muito bom o jogo. Olha essa luz. Uau! Imersão. Parece que estou lá dentro, mas não. Estou cá fora. Ok, chega de brincadeira. Vamos lá jogar. Está tudo bem, pessoal? Estamos dentro de um apartamento. Supostamente lá fora está a chover. Porquê? Porque eu ouço chuva. É, faz sentido. É to interact. Oh! A porta abriu com muita força, muita força. Não pode ser assim, meu. Façam as portas mais com... Fecha a porta mais devagar, man. Porquê é que vocês fazem as portas muito agressivas? Porquê? Ok, pessoal. Vamos com calminha. Esta porta abre. Não abre esta porra, não abre nada. Estás em casa, mãe? Estás? Ai, entrei para um sítio novo. Não, está tudo... What the fuck, estou no mesmo sítio? Porquê? Já não estou a gostar disto. Já me estão a mandar para o mesmo sítio. É bicha. Eu não ouvi o que é que ele disse. Eu não ouvi. Ai, oh, desta vez apagaram a luz ali. Apagaram... Eu acho que estou a ouvir barulho lá. Caralho, eu estou a ouvir coisas já. Eu sou maluco. Caralho, porquê que o jogo está a fechar sozinho? O som está 3D. O som está 3D. Parecia que vinha alguém atrás de mim. Caralho. Vamos lá andar sempre em frente. Alguém abriu uma porta. Está alguém na casa de banho? Será? Parece bué que ele está aqui. Este fone é muito bom. Isto aqui copia mesmo o som. Parece que está lá fora mesmo. Eu tenho que olhar para trás, eu juro. Tipo, é... Isto está a dar muito medo. Estou a brincar. Este jogo não mete medo. What that was? It was? O que é que it was? O caralho, é o it was. Vamos sempre em frente. Bora. Alguém despejou o autoclismo. Alguém fez cocó. Será que os demónios cagam? Não me faço ideia. Nunca vi um demónio a cagar. Vai, abre a porta, caralho. Arra! O que é para fazer aqui? Isto foi uma folha a abrir? What the fuck? His father and uncle, prime suspect, kid missing after his sister was murdered. His father and uncle, prime... Porquê que eu estou a ler assim? Não sei. Caralho! Não, isto já está a ficar muito sinistro. Não, sai, não quero saber mais da folha. Sai, caralho! Vamos lá sair do quartinho. Olha, funcionou. Deu para abrir a porta. Yeah, estou feliz. Oh, spawnei no mesmo lugar. Não estava nada à espera, pessoal. Nada à espera. Ai, está tudo escuro agora. Fudeu. Vamos lá, sem medo. Sem medo, Dark. Faço. Caralho, isso está tudo torto. Como assim? Estou na quinta dimensão. Ok, alguém anda nesta casa. Não sei o que é, mas o quadro caiu. Caralho, está muita coisa a acontecer. O barulho está cada vez mais perto. Abre a porta. Não abre nada. Já não estou a perceber. Está aí alguém? Filha da puta, para de tocar essa porcaria. Para! The fuck, agora deu? Eu não fiz nada. Ok, pessoal. Novo apartamento. Está a ficar mais difícil agora. Ok. Aqui temos luz. E eu aposto que ela vai apagar agora. Muito de repente, não é? É só uma planta. É só uma planta. É só o telefone. Adoro este apartamento. Muito... Ah, eu acho que tenho que entrar ali primeiro, não é? Foi só isto, este apartamento? Ai! Alguém bateu na porta. Abre só. Ah, não. Agora é que tenho que voltar atrás, né? Uou. Descobrimos um quarto novo. Adoro... Some kind of storage room? Ah, supostamente eu sou um rapaz. Ok, já percebi. Então, eu sou um rapaz que está sozinho em casa. É, bom conceito. Ai, a porta fechou. Esconde! Está alguém lá fora, caralho! Espera lá que tem aqui uma coisa. Muito barulho! A mãe disse que o rapaz tinha poderes. Ela disse que ele podia falar com criaturas. Murder at the park. Ah, bem, já sei que é at the park. É tudo at the park aqui. Então eu consigo falar com criaturas. Interessante. Bom superpoder. Eles podiam dar tipo invisibilidade ou qualquer coisa assim. Mas não, vamos falar com criaturas que eu não quero. Eu não quero falar. Algo vai acontecer. Não, consegui passar outro apartamento. Uau, pessoal, vejam só, mais um apartamento. Uau! É dinâmico este jogo, muito dinâmico este jogo, muito dinâmico. Ai, o meu cozinho gostoso está preparado. I should check my parents' room. They may have left a clue there. Ah, ok. Ele disse que eu tenho que ver o quarto dos pais, né? Porque pode ter lá uma pista ou qualquer coisa assim. Pista do quê? Do assassinato? É, acho que é isso. Ai! Supostamente os meus pais não estavam em casa. Portanto, isto não são os meus pais. Isto é demónios. Isto é espiritismo.
Ai! Encontrei o quarto. É aqui. Caralho, tá tudo escuro! Vai, investiga. Um bebê! Eu ouvi um bebê. Foi, não foi? Foi. Eu não tô maluco. Apanha só a folha. Ah, prepara, prepara, que isto vai estar muito alto. Ok. De acordo com a mãe, o Julian teve uma irmã. É da sister? É, teve uma irmã. E... isto é muito inglês para mim. And a younger brother and both of them were killed that day in the park. Caralho, foram mortos os dois. Não sei. Foda-se a irmã, foda-se o primo, foda-se o tio. Vamos, eu só quero sair daqui. É por aqui, não é? É, eu acho que é. Mais um apartamento concluído! Ainda não percebi o objetivo disto! Uou, pessoal, vejam, nova tocha do Minecraft, yeah! Atualização 7.2.4 beta. Ok, já não tem porta aqui deste lado. O que é suspeito, não é? Uma porta desapareceu. O que é que está a passar com os apartamentos? Está a ficar! Está a ficar já! Meio sinistro que isto está a ficar, mas foda-se! Eu sou corajoso, vai mesmo, vai mesmo! Ai! Como um bebê invisível? Não estou a ver bebê nenhum! Caralho, onde é que está o bebê? Onde é que está o bebê? Não há bebês aqui! Não há jogo! Não falsifiquem sound effects, porque não há bebês! Passei. Eu, quanto mais assustado estou, mais falo. Portanto, habituem-se. E, entretanto, já são 4:30 da manhã. Adoro, adoro, adoro jogar assim à noite. Ai! Muita calma, muita... Ai, agora não abre! Ai, isto já não abre. Tem qualquer coisa ali no escuro? Tem! Eu sei! Estes jogos são previsíveis. Será que tem uma folha aqui? Não há folhas aqui. O que é que é? O que é que eu tenho que fazer aqui? Olha, olha! Tem aqui uma folha escondida! O rapaz desapareceu depois da sua irmã ser morta. E o pai, depois, com o uncle, que é tio ou primo ou caralho, não sei. Eles são os principais suspeitos. Eu vou descobrir quem matou a minha irmã! Ai! Há muita luz aqui. Quem é que grita assim em casa? Se eu gritasse assim, minha mãe dava-me com um chinelo e nunca mais abria a boca. Nunca! Parem de gritar assim, man. Isso é muito alto. Abre só a porta toda. Vai sempre em frente. Vai sempre em frente. Caralho, ele anda muito lento. Muito lento. Vai, abre a portinha. Não abre. Já me fodi aqui, né? Ai, mais um quarto. I knew this was a bad idea. Ele sabe que isto é uma má ideia. Má ideia porquê? Ai, vem. Nada se passou. Ok, está tudo bem. A tua vida é excelente, mas a porta não abre. E eu quero é que a porta abra. Olha ali uma folha. O rapaz desapareceu. Caralho, faz muito barulho essa folha. O rapaz desapareceu depois da sua irmã ser assassinada. Eu já li isto. Porquê? Esta sala aqui está fechada, né? Pois, exato, isto está fechado. É por aqui? Yeah! Consegui! Novo quarto, pessoal. Novo apartamento. Vamos lá. Nada de diferente. Tudo igual, tudo igual. Ai, o bebê outra vez, caralho! Não! Não! Cala a boca! Cala a boca! É sempre em frente este apartamento. Oh. Sempre em frente. Ok, assim gosto. Ei! Uou! Acordámos num quarto novo. Nada igual aos outros. Foi originalidade, hein? Ai, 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 ai. O meu... Uou! O meu cu. I know you can't see me. Right beside you. Beside you, a tua mãe. Beside you? Não há nada aqui, caralho. Olha, olha. Oi! Ai, o susto. E agora o susto? Ah, não há susto nenhum. Isto é que um cladre não morde. Eles quando avisam isto não há susto nenhum. Não há susto. Ah, oh, viram? Pois. É agora! Se não aconteceu nada no quarto anterior, é agora que vai acontecer. Eu já sei! Eu já estou habituado a estes joguinhos. Ainda por cima tem luzinhas, pois tem... Ah! Eu sabia! Eu sabia! Shhh, pessoal, pouco barulho. É agora! Hora muito decisiva! Ai, caralho, muito grito, meu. Para de gritar, meu. Só não grita. Podes aparecer bicho do demónio, podes fazer tudo o que tu quiseres, mas não grita assim, meu. Não grita, o meu ouvido é sensível. Olha outra folha. Uou, esta folha é dourada. Do you remember me? Yes, Julian. It's me. It's me o quê? Eu nem sei quem tu és, ó Julian. Supostamente ele é o tio, eu não sei. Ó, oh, Julian, sou eu, é o rapaz. Eu nunca percebo os jogos. Nunca percebo. Nunca percebo. Onde é que nós estamos? É um parque? É um parque isto? Isto é para jogar? Ah, isto é para jogar! Pessoal, vejam este jogo novo! Só posso olhar para cima e para baixo... Ai, está a travar! Não! Não está a travar, não! Este é o jogo, pessoal. É um simulador de visionamento de edifícios. É, voltamos ao apartamento. Como assim? Já voltou o barulhinho lá fora. Vamos lá! Será que é desta que vamos passar o jogo? Não sei, mas vamos andar sempre em frente. Uou! Tem aqui um corredor novo. Uh-oh. Ai! Isto parece que vem dali. Ai, caralho! Vai. Não! Corre, caralho! Ele não corre! Little baby, little baby, little baby.
vou morrer. Para! Isto é som do demónio! Vou ficar possuído já! Não, as luzes estão a apagar! Não! Isto mete bué da medo, meu! Se a cena que eu não gosto é perseguição! Ai, já parou? Não, ela ainda está atrás de mim! Ai, caralho! Ai, o meu cozinho! Tu aguentas, Dark? Isto é só um jogo! Foda-se, né? Isto... Não. Para de chorar! Não o caralho! Não o caraças, meu! Para de chorar! Pronto, estamos num novo apartamento já, fudeu já outra vez. Mais um quartinho. Que é aquilo? The fuck? É o demónio, pessoal! É o demónio! Ai, não olha para trás. Vai em frente, vai em frente, vai em frente. Para de gritar assim, vai só, vai. Estão a disparar dentro de casa! Não podem disparar dentro. Não, não, não façam isso, meu. Não façam. Respeitem os vizinhos, meus amiguinhos. Vá lá. É para a frente. Caralho, onde é que eu tenho que ir? E agora? Isto não abre. Está muito barulho. Oh, tem aqui uma folha. I'm proud of you, Julian. What do you did at the park? Não sei. Eu nem próprio sei o que é que eu estou a jogar, quanto mais o que é que eu fiz, não é? Ai, consegui passar? Ai, apagou tudo. Uou, mais um quartinho. Adoro. Ai. Ah! Ai, o jogo fechou. Que é isto? What the fuck? O que é que era aquilo? Era um bicho? Abre só o portão. Ai, já não abre. Ai. Meu, o que era aquilo? Meu, este jogo não acaba. Este jogo é infinito. É quartos infinitos. É. Parei, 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 parei. Está tudo escuro. Eu gosto deste jogo, eu gosto, eu gosto. What the fuck, abre a porta, vai, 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 vai só em frente. Where is he? Where's my dad? Uma cutscene! Onde é que está o meu pai? Birthday boy. Let's not get intense in here. You are 22 years old now. No, tell me now, where is he? Tenho 22 anos. What did you do to him? Your father has been dead for 10 years. Meu pai morreu! Do anything, Julian. You are the one who murdered him. That's why you're here. Eu matei o meu pai? Away from the rest of the society. Ah, que piada que este jogo tem! E bom, pessoal, vamos ficar por aqui com este vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tem muito susto este vídeo, tem muito susto. Só isto aqui já dava para fazer uma compilação, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, conto com o vosso like favorito. Recomendem jogos. Eu preciso de jogos porque não há jogos bons a sair agora. Portanto, recomendem. E é isso, pessoal. Fiquem bem. Até à próxima!